Saudações, você está assistindo a DEC TV? Eu sou Joás e esse é o programa Conexão Teológica. Hoje nós propomos um assunto que faz parte da vida cristã e até comum em outras religiões, né, que não cristãs. Nós vamos falar sobre oração. Está comigo o presbítero Edivaldo, né, lá da ADEC Santa Cruz, e hoje a gente vai bater um papo nesse assunto. Eu queria, não embasar o assunto, mas começar lendo um texto sobre oração, né? 1 Timóteo, capítulo 2, a partir do verso 1, diz assim: Admoesto, pois antes de tudo que se façam petições, orações, intercessões e ações de graça por todos os homens, pelos reis e por todos os que estão em eminência, para que tenhamos uma vida quieta e sossegada, em toda piedade e honestidade. Dois versículos da primeira carta a Timóteo que falam sobre oração. Qual que é a importância da oração para a nossa vida? É interessante a gente poder falar, e no último programa que fizemos, falamos a respeito do governo civil e da necessidade de orar pelos poderes, né, tanto legislativo como executivo, judiciário, as forças que regem e que promovem a paz. E a oração, ela parece ser a última arma que as pessoas usam, né? Quando tudo dá errado, fala assim: ah, só resta agora orar. E a oração deveria ser o instrumento de prática de todo cristão, e como você bem falou, sempre relacionado com o sagrado. Quando se busca o sagrado, se busca através da oração. E Paulo, ele vai com muita propriedade falar a respeito da oração e da eficácia dela, quanto é imbuída a quem se orar, né? A quem os cristãos devem invocar? A quem os cristãos devem se dirigir nas suas orações? Eu gosto desse texto de Paulo quando fala de oração, porque tem muita coisa assim que salta à vista quando a gente lê, né? Ele começa falando da urgência, né, da importância da oração antes de tudo, né? Antes de tudo que se faça petição, oração. Ele cita vários tipos de oração. Isso aqui são tipos de oração, né? Petições, orações, ações de graça. Interessante quando a gente, principalmente nós pentecostais, né, que somos do movimento pentecostal, somos uma igreja pentecostal, pouco se ensina as formas de oração. E esse programa é muito interessante para que as pessoas possam entender. Tem orações que se faz no particular, aquela oração que o senhor disse, né, entra para o seu quarto, tranca a sua porta, fala no secreto, Deus no secreto te ouvirá, te recompensará. Tem aquela oração que é aquela oração congregacional, uma oração, por exemplo, vamos orar pelas autoridades, é uma oração congregacional, uma ação de graça, né? Vamos agradecer a Deus, uma oração que todo mundo pode ouvir, né? E no meio pentecostal a gente vê muitas pessoas, né, se dirigindo ao Senhor de uma forma tão íntima, mas às vezes se esquece que está no coletivo, né? Então tem orações que elas devem ser dirigidas no particular, né? A gente vê o rei Ezequias, né, quando ele recebe uma mensagem do profeta Isaías, aí ele se inclina para o lado da sua cama e começa a relembrar, né, como se Deus precisasse se relembrar, né, da sua idoneidade diante de Deus, né, e pede ao Senhor mais tempo, e Deus concede a ele, fala ao coração do profeta, o profeta volta de novo. São tantas as passagens em que as pessoas invocam o Senhor, de Gênesis a Apocalipse, e é muito interessante isso. E isso mostra a eficácia da oração, né? Quando é direcionada, quando é feita da maneira que Deus quer que seja feita, né? E quando o apóstolo fala antes de tudo, ele está falando de uma ordem de importância, né? Talvez aqui não seja temporal, né? Talvez não seja orar antes de reclamar, orar antes de começar um culto, orar antes de cantar. Não, ele está falando de prioridade, não de tempo, né? Que a oração tenha um papel primordial, né? Primais, né? Que tenha mais importância, né? Do que o que a gente dá para ela. À luz da Bíblia, a gente vai perceber que, e a gente sempre começa lá no Éden, né, que o homem, ele tinha uma trajetória de comunicação com Deus, e orar é falar com Deus, é comunicar com o sagrado,
que o homem ele tinha um período específico para isso, para conversar com Deus. Todo dia, né? Na viração do dia. Então é interessante. Aí com essa queda do homem, parece que o homem ele se distancia de querer conversar, de querer orar, de querer falar com Deus. Aí nós vamos ver que vai se levantar sempre duas gerações. Uma geração que não queria papo com Deus, ela era mais voltada ao próprio humanismo, ao próprio eu, ao seu próprio ego, né? E uma geração que vai se levantar, que vai invocar o Senhor. Por exemplo, a gente vê que de Sete ele gera um filho chamado Enos, no capítulo 4 de Gênesis, e a partir dali vai passar-se a invocar ao Senhor propriamente dito. Porque aquela intimidade de Adão e Eva ali no paraíso era algo estrito, né? Era algo perfeito. Mas agora o ser humano ele passa a invocar a Deus a partir de Enos. E é interessante porque o nome Enos quer dizer frágil, né? Quer dizer aquele que é frágil, ou seja, só invoca ao Senhor quem se sente não frágil de ser fraco, mas frágil de entender que Deus é superior a nós e que Ele nos conhece melhor do que nós mesmos, porque Ele nos criou. Por isso nós nos dirigimos a Ele em oração. Isso é interessante de dizer, porque me parece, né, que a religião moderna, né, eu não estou falando, não estou fazendo uma crítica a uma religião, né, a religião como um todo, né, o mundo religioso tem reduzido a divindade ao seu próprio molde, né? Então, o meu Deus, ele fala assim, ele age assim, ele não aceita isso, não aceita aquilo. O meu Deus é desse jeito aqui. Aí você fala com outra pessoa que tem a mesma religião, ele vai te apresentar um outro Deus diferente. Mas que Deus é esse, né? Que se amolda às paixões, às filosofias, aos sofismas das pessoas, né? Nós que somos frágeis, né? Que somos enos. Então, isso é importante dizer, né? Deus ele é imensamente grande, perfeito, né? Não dá para medir, não dá para sondar, não dá para conhecer tudo sobre Deus, né? Então, o fato de nós termos uma via de acesso a esse Deus tão grande, né, nós sendo tão frágeis como somos, é algo de uma grandeza, de uma riqueza, né? Então a oração ela tem uma importância que às vezes nós desprezamos, né? Como eu disse no início, e as pessoas elas deixam como a última ferramenta, né, o último recurso, né, vão orar só quando nada deu certo, e isso parece que virou quase que notório e moda entre as pessoas. As pessoas tentam, quando tudo deu errado, elas dizem assim, só nos resta orar. Enquanto, na verdade, você não pode ter um hábito de orar, mas a oração tem que se tornar um hábito na sua vida. Porque se você tem um hábito de orar, você pode entrar para o caminho da religiosidade. Mas se você tem um hábito de oração, é porque você se policia a orar. Isso que é interessante. A oração não pode ser algo mecânico. É algo de vãs, repetições, não. A oração tem que ser espontânea, tem que ser algo que nasça no meu coração, porque Deus vê a sinceridade. E tem orações que elas são frutos de uma necessidade. E essa necessidade ela pode ser amenizada, ela pode ser que eu possa esperar, como o salmista no Salmo 40, né? Esperei com paciência no Senhor, Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Ou você pode estar lá no Salmo 70 também, né? Apressa-te, Senhor, em socorrer-me. Então, às vezes, a necessidade de oração, ela pode se intensificar. Mas no sentido de quê? De que eu já tenha esse hábito de orar. A oração não é um hábito na minha vida, mas eu tenho o hábito de orar. De sempre estar conversando e buscando a Deus. Ter intimidade com Deus para que a gente possa, no momento certo, dirigir a Deus as nossas petições, as nossas necessidades. E outra coisa que as pessoas acham que podem fazer, e biblicamente a gente não vê isso, ter depósito de oração. Eu tenho depósito de oração, porque eu orei muito, então eu tenho um depósito de oração. Não, oração é algo que é espontâneo, é algo que tem que ser esporádico, é algo que tem que ser como um diálogo, mas não é algo acumulativo também, à luz da Bíblia Sagrada.
Ela deve ser algo contínuo, né? Um sentido de buscar a Deus, de ter comunhão com Deus, de ter intimidade com Deus, né? A ideia de depósito fala mais da pessoa do que do Deus que é buscado em oração. Mas muito, né? Se ouve falar isso hoje, né? Sim. Eu tenho um depósito, eu estou cheio porque eu orei muito, né? Estou cheio de Deus, eu orei muito. Não quer dizer que uma pessoa que ore muito, ela vai ser cheia de Deus. Eu, né? tô sem oração, é claro que você não vai ter intimidade com Deus, mas você não pode ter essa ideia, né, de que eu orando muito, né, ou determinados lugares que eu orar vai ser diferente, né? Tem essa questão também, né, de pessoas, sim, que fazem um lugar e idolatram este lugar como se fosse um lugar divino para se falar com Deus, e na verdade a Bíblia diz que a presença de Deus enche os céus e enche a terra. Então, Deus, ele está em todos os lugares. Agora, manifestar, não. Então, assim, Deus, ele se manifesta quando ele é invocado. E a oração é exatamente isso. É quando o homem começou a invocar Deus, Deus começou a manifestar na vida daquele que o invoca. Então, quando você invoca Deus, é claro que você pode ter a sua particularidade, o seu ambiente que você acha propício para orar, mas não existe lugar melhor ou pior para se orar, né? A gente vê esses pensamentos, não, é melhor orar no templo, não, é melhor orar no monte, é melhor orar no meu quarto. Isso. Né? A gente vê todos esses tipos de oração na Bíblia, né? E assim, e a eficácia da oração não está no local, nem no horário, né? Nem no tipo de palavra usada, no palavreado. Aqueles que me buscam de madrugada me encontrarão, né? Madrugada. Como se fora da madrugada você não encontrasse a Deus. Um equívoco de tradução, né? O texto ali, o salmista está falando de o mesmo que o apóstolo está falando aqui a Timóteo no capítulo 2, né? Antes de tudo, né? Aqueles que cedo me buscam, me encontram. Aqueles que me buscam antes de tudo, aqueles que me buscam o quanto antes, não é de madrugada. A diferença pode ser na sua própria mente, né? Por exemplo, você está vazio da correria do dia, você, o seu intelecto, pode estar mais sensível a buscar a Deus nas primeiras horas do dia. Isso é claro, né? A gente não pode negar isso. Mas você também pode estar assim em qualquer horário do dia, né? E o sentido daquele texto não é esse. Não, né? É esse, né? É de urgência, né? No sentido de o quanto antes mesmo, né? Antes de tudo. Então, se não tem um lugar, não tem um horário que me garante que Deus vai ouvir minha oração, por que que Deus ouve minha oração, então? O que eu tenho que fazer na oração para garantir que eu vou ser ouvido? Eu faço a pergunta, eu lembro de um episódio, né? Que a gente tem se debruçado essas semanas, que são duas semanas que a gente está na escola dominical, falando de Acabe, Elias, né, os profetas de Baal, de Azerá. Então são duas semanas praticamente no mesmo assunto. E ele, né, é mencionado tanto no Antigo Testamento. Elias orava muito. E Tiago, né? E Tiago vai falar dele também na sua carta. Falando de Jesus, oração. Falando sobre oração, né? Porque Tiago, ele é muito enfático em relação à oração, ao poder da oração, que ela tem um poder de cura. A oração tem um poder de transformação, tem um poder de santificação, porque quando eu oro, a oração confissional, né, eu estou orando, Senhor, me perdoa, Senhor, eu estou abrindo meu coração para o Senhor está trabalhando na minha oração. Quando eu oro por alguém, intercedo por alguém, a oração intercessória, por exemplo, né, que a oração do justo, ela pode muito em seus efeitos, né, Tiago vai dizer isso. Elias era homem, era humano, né? Sujeito às mesmas paixões que nós, mas ele orou por 3 anos e meio, não choveu, orou de novo e veio chuva. E é interessante porque a oração que ele faz, depois dos profetas de Baal, de Azera, é terem se cortado. Oração simples, né? Uma oração de menos de 30 segundos e Deus responde. Então, o que eu tenho que fazer para Deus ouvir a minha oração? Eu acho que tem que ser sincero, eu acho que tem que haver sinceridade, né? Qualquer oração Deus ouve, mas a partir do momento que há sinceridade na oração de quem o faz. Então, onde está o poder da oração, né? Está no coração de quem ora, né? Não o poder, né, que vai gerar o fruto daquela petição ou daquela intercessão.
né? Mas assim, o quanto essa pessoa está sendo sincera com o Deus que tem poder para fazer, para responder, para curar. E encerrando esse primeiro bloco aqui, a gente pode pensar da seguinte forma: se eu oro, e se eu tenho um hábito de orar, se eu oro porque eu quero ter um relacionamento, a gente volta a essa palavra que percorre toda a Bíblia Sagrada, porque a gente vê, Enos invocou o Senhor, aí depois vem Noé invocou o Senhor, Abraão invocou o Senhor, Isaac invocou o Senhor, Jacó invocou o Senhor, os patriarcas. A gente vai ver que na época de Moisés, da lei, né, quanta invocação, quantos períodos de oração o judeu ele tem por hábito, né, orar. A gente vai ver no cristianismo, para que se manifestasse a glória de Deus, eles estavam todos reunidos no cenáculo, eles estavam fazendo o que? Eles estavam orando. Então a gente percebe que a oração, ela perpassa a vida de quem quer servir a Deus, né? Muito bacana. Nós precisamos fazer uma pausa, né? Nós vamos para um breve intervalo, a gente volta já já com esse assunto que é muito bacana de se discutir, né? Espera aí, não sai daí, voltamos já já. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé, e descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Voltamos com o nosso Conexão Teológica. Nós estamos falando hoje sobre oração, né? Nós já passamos alguns minutos aqui debruçados sobre esse tema, e é um assunto bacana de discutir, né? A gente aprende muito quando começa a se debruçar sobre temas como esse, né? E são rudimentos da doutrina que a gente às vezes esquece, né? São coisas óbvias que às vezes precisam ser ditas, né? Às vezes a gente esquece de dizer o óbvio, a gente fala tanta coisa, a gente mergulha tanto na teologia, na filosofia, né? na exegese bruta, e às vezes a gente esquece desses rudimentos, dessas doutrinas tão simples, e a oração é uma dessas, né? Nós falávamos no bloco anterior sobre o poder, né? A eficácia da oração. A oração tem poder em si mesma? Ou esse poder está fora dela? Na verdade, o poder da oração está em quem se ora. Nós, cristãos, nós dirigimos as nossas petições, as nossas orações ao Senhor Jesus, porque foi Ele que nos ensinou. O maior modelo de oração é o Senhor Jesus. Quando você lê qualquer um dos quatro evangelhos, você sempre vai ver: e Jesus retirou-se para orar, e Jesus estava orando. E Jesus orava, e Jesus era bom de oração ao ponto dos apóstolos, né, não conseguir acompanhar Jesus na oração. Jesus está orando, volta para ele, eles estão dormindo, não pode velar comigo uma hora, né? Então Jesus era bom de oração, então ele nos dá o exemplo. Se o próprio Deus, que Jesus é Deus, ele orava direcionando ao Pai, quanto aqui na terra, quanto mais nós precisamos orar, né? Nós temos que cultivar. E não adianta você dizer assim: há quanto tempo que eu tenho que orar? Isso é entre você e Deus. Eu não posso estipular. Você tem que orar uma hora por dia. Tem que orar três vezes por dia em algumas religiões, né? Porque senão fica muito mecânico, né? Tem um mês de oração. Né? Então a gente precisa ter essa compreensão. O que Jesus nos deixa e sempre nos incentivou é orar, né? Pedir é dar-se-vos-á. Buscais e encontrareis.
batei e abrisse-vos-á. Jesus vai falando no Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículo 7, ele vai incentivando-nos a orar. Os discípulos vão perguntar, como é que a gente deve orar, Jesus? Jesus vai ensinar. Não ensinar uma oração para que ela seja repetida, mas é um modelo, um sistema de oração. Né? Você dirige a glória eterna, a glória do Pai, você faz uma reflexão dentro de você mesmo, me perdoa, assim como eu perdoo quem tem me ofendido. Então, a oração existe um método para que você ore. Agora, a oração, quanto mais íntima, quanto mais sincera, quanto mais espontânea, quanto mais você for, melhor é. Porque Deus está querendo ver o seu coração, ele está querendo ver a sua mente, o que realmente está dentro de você para se expressar em oração. Você falando isso, eu lembro de alguns salmos, né? É interessante a gente ver o salmista orando, né? Seja Davi, Moisés, seja quem for o salmista ali, Asaf. A gente vê o salmista orando, a gente vê alguém que está sendo legítimo, que está sendo transparente com Deus, né? Mesmo quando é para amaldiçoar alguém, quando está com raiva de alguém, né? Aí faz uma oração imprecatória, né? Mas é alguém que está sendo legítimo. E isso é interessante de ver na oração, né? A gente pode ser legítimo com Deus, a gente não precisa, porque diante dos outros a gente acaba se disfarçando. Tem várias personas que vão se revezando durante o dia, né? É o mesmo Edivaldo, mas tem o Edivaldo trabalho, tem o Edivaldo pai, tem o Edivaldo marido, tem o Edivaldo filho, tem o Edivaldo... Né? Então, são várias personas. Mas com Deus a gente precisa ser só o Edivaldo. Né? Um dos princípios para se orar é deixar que as máscaras se caem. Né? Alguém disse isso, né? Não me lembro agora quem disse, né? Diante da oração, deixe as máscaras caírem, né? Porque diante de Deus, meu irmão, Deus ele é onisciente, onipotente, onipresente. Diante de Deus ninguém se esconde, né? Deus ele contempla o mais profundo do nosso ser. Então, quando eu vou me dirigir ao Deus eterno, ao Deus que tudo vê, ao Deus que me conhece melhor do que eu mesmo, ao Deus que sabe, o salmista Davi chega a dizer, antes que as palavras cheguem aos nossos lábios, tu as sabes. Então, ele já sabe o que eu vou pronunciar, mas requer que eu pronuncie, que eu invoque ao Senhor. E quando a gente vê a igreja primitiva sempre em oração, eu vejo, por exemplo, Estevão, quando está sendo apedrejado, ele começa a orar, Pai, não impute esse ato que eles estão fazendo neles. Ele vê os céus abertos, ele vê a glória de Deus. Então, é interessante quando você vê homens na Bíblia e mulheres também que fizeram orações, né? A oração de Ana, uma oração linda, orações que foram feitas para a glória de Deus. E qual é a oração que Deus responde? É a oração que vai glorificar o nome dele. Tiago vai dizer assim, ó, pedistes, não recebestes, porque pedistes mal para vanglória. Então não é toda a oração que Deus ouve. Se for uma oração para o meu bel prazer... Gastar no seu próprio deleite. Deleite, então Deus não vai ouvir. Então não é toda a oração que Deus ouve. Então a oração sincera para a glória de Deus, Deus ouve. Né? A Bíblia fala de algumas orações que Deus não ouve. Né? O marido que não honra a esposa, não precisa orar. Né? A oração impedida. Né? Aquele que está diante do altar já com oferta para entregar, mas lembra que ofendeu o irmão ou que o irmão está ofendido com ele, sabe-se lá por quê. Ele tem que deixar ir lá reconciliar. Né? No outro evangelho, Jesus fala da oração daquele que não ofendeu, foi ofendido. Se ele não liberar o perdão, se ele não perdoar, não adianta orar. Então, são orações que a Bíblia fala dessas orações que não são ouvidas, não são respondidas. E pensar nisso é interessante porque a gente pensa que nós mesmos, às vezes, gastamos muito tempo à toa. Né? Se eu passo 2 anos brigado com ciclano, né? 3 anos chateado com fulano, né? Não perdoo de jeito nenhum, que o que ele fez é imperdoável. E durante esses 2 anos, esses 3 anos, eu estou na igreja orando todo dia. Né? Essas orações estão valendo de nada. Né? É o que Jesus falou.
nos evangelhos. Né? Então, oração tem uma eficácia quando é feita com essa transparência, né? E com esses moldes que a gente vê na Escritura, né? Que não saia disso que Jesus colocou como molde. Né? Ele é o nosso modelo. Né? Esse tempo contemporâneo que nós estamos vivendo, e a gente tem falado muito disso também, outra palavra que a gente tem falado aqui, que está sendo muito usada no meio cristão, é a questão da terceirização. Quanto se tem terceirizado a oração, né? Seis horas por mim, né? Ora por mim quer dizer ora para mim, né? É interessante, né? Se eu tenho uma necessidade, é claro que a Bíblia nos ensina que devemos orar uns pelos outros. Isso mas é bíblico. Não ora, eu devo orar não, por você, mas não para você. Não para você. Então, infelizmente, hoje... E tem pessoas que pagam para orar. A fulano de tal é bom de oração, né? E, assim... Uma das coisas mais inusitadas que já aconteceu comigo na minha caminhada de fé, e não aconteceu, graças a Deus, no nosso meio, nas nossas igrejas, mas em uma determinada igreja que eu fui, onde era um trabalho que se realizava e muitas pessoas não evangélicas também iam, né? Oração forte de alguma coisa. E eu achei interessante uma pessoa chegar para mim com um pedido de oração, ela levou uma lista de oração, e levou um envelope. Quando ela me deu a lista de oração, eu peguei o envelope, eu percebi que o envelope continha dinheiro dentro daquele envelope. Eu falei, mas para que esse valor aqui? Não, eu estou te dando essa oferta para você orar no sentido disso aqui. Aí eu parei e pensei assim, não, mas isso é errado, eu oro pela senhora. Que coisa. Independente desse valor. E eu percebi que ela já estava acostumada a ofertar em troca da oração de alguém. E isso é um problema muito sério. Tem acontecido muito isso. A pessoa pagar. Eu lembrei até do caso de Eliseu e o jovem, né, Geazi. Né? Quando nós vemos lá que o general, né, ele vai em busca de um milagre, ouvindo que havia profeta em Samaria, profeta Eliseu, né? E Geazi... Leva bastante ouro. Ele recebe, ele leva ouro, ele leva veste, ele leva tanta coisa bacana. E o profeta nenhum recebe de primeira, né? Ele só manda Geazi dizer, ó, manda ele lá no Jordão mergulhar 7 vezes, que vai ficar livre da sua lepra. E ele não pega aquele recurso. Ele só dá uma ordem. E infelizmente isso tem acontecido de pessoas com má fé vendendo oração. Já ouvi falar de máquina de oração, onde que você coloca uma moeda, uma cédula, e sai uma oração para você, e você pega a oração, né? E como se a gente vê nas redes sociais, né, correntes de oração, não quebra essa corrente de oração, né? Vai acontecer isso, vai acontecer aquilo para você. Como se a oração fosse algo assim tão, tão, tão banal, ou como se fosse algo para ser vendido. E não é assim. A oração, quando ela é uma oração intercessória, quando você ora por alguém... Você ora com o coração aberto, né? Você não ora pensando em receber nada em troca. Infelizmente, tem pessoas que recebem para orar, né? Vou orar tantas horas para você, eu vou fazer isso. Não, então a oração, ela pode ser compartilhada? Claro que pode, nós devemos orar um pelos outros. Mas não da forma que a gente tem visto aí nesse tempo tão, tão conturbado da fé das pessoas hoje em dia. Na introdução aqui, no primeiro bloco, nós lemos dois versos da primeira carta a Timóteo, capítulo 2, no verso 3, Paulo vai dizer a Timóteo por que, né, orar dessas formas. Ele fala de formas de oração e fala de alvos de oração, né, fala da prioridade da oração antes de tudo. E no verso 3 ele fala por quê. Né, porque isso é bom e agradável diante de Deus, nosso Salvador. Né, oração eficaz, oração poderosa, oração forte, é aquela que agrada a Deus. Né? Então, a oração que agrada a Deus, às vezes, nem tem muito segredo, nada, tem muito misticismo, nada. É simples, nada. Né? Uma oração simples, mas é eficaz. Você falou aqui da oração de Elias, né? Menos de 30 segundos. Uma oração curtíssima. Clamou, deixou claro para quem estava presenciando aquilo tudo, quem era o Deus que ele estava invocando, Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, né? Deixou claro, fez a oração, né? E Deus respondeu com fogo.
e muito diferente das horas e horas e horas que os falsos profetas de Baal e Azerá ficaram ali orando, a mesma oração, né? A mesma oração. Só para me concluir aqui, esse assunto é tão gostoso de falar, né? Falar de oração, e melhor do que falar de oração é orar. Olha só. Porque nós, pentecostais, nós falamos muito em oração, mas a bem da verdade nós precisamos orar mais, né? Só para encerrar, 1 Coríntios 1, capítulo 2, diz assim, ó: a igreja de Deus que está em Corinto, aos santificados em Cristo Jesus, chamados para ser santos, com todos os que em todo lugar invocam o nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor deles e nosso. Ou seja, a igreja primitiva, ela era conhecida como a igreja que orava. Quando você lê lá em Atos dos Apóstolos, você vê que a igreja fazia contínua oração. Então, para a igreja continuar sendo poderosa, né? Isso é a igreja que é poderosa em Cristo Jesus, ela tem que ser uma igreja de oração. E eu encerro dizendo isso. Nós precisamos orar mais. Precisamos. Né? O Senhor ele é poderoso para responder a qualquer oração nossa, né, que esteja seja feita em seu nome. Sintonia, né, com a vontade. Em sintonia com a vontade dele. Né, e ele responde mesmo. Se você vê, antes desse episódio que nós estamos falando de Elias, você vê 3 anos e meio antes, ele tinha orado para não chover. Quando ele orou para não chover, ele estava em conformidade com a vontade de Deus. Deus já tinha dito na lei de Moisés que se o povo seguisse os outros deuses daqueles povos onde eles iam passar, né, que se Israel seguisse aqueles deuses, fosse idólatra, né, seguisse o mesmo caminho deles, ele ia cerrar o céu. Não ia ter chuva. Tinha, né? Não era... Mas, na verdade, ele tinha conhecimento bíblico. Né? Não foi a palavra, foi a oração. Ele tinha conhecimento do que Deus já tinha dito antes. A oração dele estava em sintonia com a vontade de Deus. Então, Deus responde orações. Né? É bom a gente falar isso. E é bom a gente saber disso. Né? Então, a gente precisa terminar o programa. Né? O assunto foi muito bom. A gente teria muita coisa ainda para discutir sobre isso aí, mas é sempre assim, né? No nosso programa aqui, a gente procura simplificar ao máximo, né? E falar uma linguagem mais acessível. E orem pela gente também, vocês que estão assistindo aí, né? Oremos uns pelos outros. Isso. Oração é algo que nos dá força, é algo que, né, nos coloca diante de Deus. Então, oremos uns pelos outros, não uns para os outros. Né? Eu faço a minha oração, você faz a sua e a gente ora uns pelos outros. Até o próximo programa, Deus te abençoe. Não perca a nossa programação, continue conosco. É uma alegria ter você nos assistindo. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Com muita alegria venho estar aqui para te trazer uma palavra da parte de Deus para o seu coração. Deus tem preparado a sua igreja, Deus tem capacitado a sua igreja, tem despertado a sua igreja através da sua palavra. Aprouve a Deus que a nossa salvação viesse justamente através da pregação oral da palavra de Deus. Então eu quero trazer ao seu coração neste momento uma palavra reflexiva, uma palavra bem breve, mas uma palavra que eu tenho certeza que foi dada por Deus e que vai estar falando ao seu coração. E como base do que eu vou estar falando, eu quero ler aqui na carta de Paulo aos Filipenses, capítulo 3, versículo 7 e versículo 8, que diz assim: mas o que para mim era lucro, isto considerei perda por causa de Cristo. Sim, deveras considero tudo como perda, por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, por amor do qual perdi todas as coisas, e as considero como refugo para ganhar a Cristo. Eu gostaria de, neste momento, refletir com você um pouco acerca da sublimidade de Cristo. O lugar que Cristo deve ocupar em nosso coração. Nesta carta de Filipenses, Paulo, ele vai mostrar a grandiosidade da pessoa de Jesus. Vai mostrar acerca de quem é o Senhor Jesus. E vai mostrar-nos também
e nos orientar a maneira que nós devemos nos relacionar com o Senhor Jesus. E Deus tem falado muito forte no meu coração nesses últimos dias, é que nós precisamos de entrar em um nível de relacionamento com Deus tão intenso e que Ele nos atraia tanto que todo o nosso desejo, nossa fome, nosso anseio esteja voltado exclusivamente para Cristo. E é o que eu quero que você reflita neste momento. Paulo vai dizer-nos que conhecer a Cristo é muito melhor e ele rejeita qualquer outra coisa que possa servir como um impedimento, uma barreira, em que ele vá conhecer mais e mais a pessoa do Senhor Jesus. E é interessante que Deus não quer simplesmente que nós o busquemos como a gente possa imaginar. Deus quer que eu o busque. Deus não quer simplesmente que você, que eu, que nós o busquemos. Deus muito mais, Ele quer que nós desejemos buscá-lo, que tenhamos um desejo profundo em buscar e em conhecer o Senhor, em estar, né, melhorando, aperfeiçoando, estreitando um pouco mais o nosso relacionamento com o Senhor. Esta é a vontade de Deus. Ele quer que de forma livre e espontânea nós nos coloquemos mais e mais na presença do Senhor. Que nós mais e mais o busquemos, porque esta é a razão da nossa existência. Buscar o Senhor. Jeremias vai dizer assim: e buscar-me-eis, e me achareis, quando me buscares com todo o vosso coração. Eu fico observando que há muita gente, há muitas pessoas que têm vindo à igreja, têm estado nos nossos cultos, nas nossas reuniões de adoração, têm louvado ao Senhor, têm ouvido mensagens, mas ainda assim são pessoas que não têm conseguido encontrar Deus. Vem, passa um período, passa um tempo nas nossas igrejas, nossos templos, reunindo-se conosco e vão embora ainda frustrados, ainda vazios, ainda sem terem conseguido encontrar Deus. E muitas vezes a pergunta é: por quê? Por que que tais pessoas estão buscando e procurando ao Senhor e não conseguem encontrar? Jeremias vai nos responder essa pergunta. Ele diz assim: que buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes com todo o vosso coração. Observe que não é apenas uma busca ao Senhor. Esta busca precisa proceder de todo o nosso coração. Precisa ser uma busca tão intensa que o seu coração, meu coração, esteja totalmente envolvido nesse desejo, nesse propósito de buscar o Senhor. Menos do que isto, nós nunca vamos conseguir encontrar o Senhor. Apesar de que a Bíblia nos diz que o Senhor não está longe de nós, Ele não está distante, Ele está perto. E a verdade é que o Senhor quer ser encontrado por nós. Ele quer que nós o encontremos, que Ele quer e deseja até que você, que eu, nós possamos procurá-lo e encontrá-lo. Mas só que aí vem uma exigência, vem uma condição. Você e eu, nós precisamos buscar o Senhor de todo o nosso coração. Deus não aceita menos do que isso. Um empenho completo, um empenho total, um empenho que envolva todo o nosso coração. Nós sabemos que na cultura judaica, o coração é a sede do ser, né? É a sede do homem, do pensamento, da vontade, dos desejos, das emoções. O coração, ele é o complemento do homem em si. Quando diz aqui o texto de Jeremias, buscar de todo o coração, está nos trazendo aqui uma palavra de reflexão assim, que nós devemos com todo o nosso ser estar buscando ao Senhor. Quando alguém perguntou a Jesus, né, qual que é o maior dos mandamentos, qual que é o mandamento mais importante, ele respondeu assim: amará, pois, ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e de todas as suas forças. Você percebe que Deus não espera
menos do que isso de nós. Ele não aceita menos do que isso. O empenho completo de todo o nosso ser, toda a nossa alma, todo o nosso coração, toda a nossa força, todo o nosso entendimento. É esta busca, é esta maneira correta de nós buscarmos ao Senhor e conseguirmos encontrá-lo. Aí está o segredo, a resposta do porquê muitas pessoas têm procurado o Senhor, mas não têm conseguido encontrá-lo. Passa-se um tempo, meses, alguns anos, numa busca desenfreada, indo de um lado para o outro, querendo encontrar o Senhor, mas não estão fazendo de maneira que a palavra de Deus, que o Senhor Deus exige de nós, uma busca de todo o coração. E aqui está o segredo, aqui está a maneira correta de buscar, e não somente buscar, mas também de encontrar o Senhor, buscá-lo de todo o coração. Jamais alguém buscou o Senhor de todo o coração e não o tem encontrado. Jamais alguém se dedicou com todo o seu ser, toda a sua alma, a buscar o Senhor que não o tem encontrado. Qualquer um de nós, por piores que sejamos, por mais degenerado que possa estar, se dedicar o coração em buscar a presença do Senhor, irá encontrá-lo, porque não está distante, ele está próximo, e a verdade é esta: ele quer ser encontrado por nós. Então fica aí esta palavra reflexiva, essa palavra para você refletir. Se você está buscando o Senhor e não tem conseguido encontrá-lo, o tempo tem passado e você continua nesse anseio, nesse vazio de não ter encontrado o Senhor, aplique todo o seu coração e você o encontrará com toda certeza. A sua vida vai ser impactada, a sua vida vai ser abençoada, a sua vida vai ser mudada, porque jamais alguém encontra o Senhor e não experimenta uma mudança radical. Jamais alguém encontra o Senhor e não é completamente abençoado pela sua presença em nossas vidas. Eu quero orar com você nesta hora, orar e te apresentar ao Senhor. Senhor Deus, esta pessoa que está ouvindo-nos através desta filmagem, dessa gravação, eu oro para que o Senhor possa ser encontrado por ela. Eu oro para que o Senhor possa abençoar a sua vida e que essa pessoa que nos ouve possa estar pronto, preparado para a volta de Jesus que está se aproximando. Te peço, ó Pai, que o Senhor possa dar atitudes corretas ao coração desta pessoa para que quando ele te adore, ele possa ser recebido pelo Senhor, a sua adoração ser ouvida por ti, ó Pai. É a oração que eu te faço em o nome de Jesus. Amém.